Oh yeah! Games. E aí, pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Bom, estamos hoje aqui para fazer um vídeo diferente. Hoje eu vou fazer um vídeo de crafting. Eu vou fabricar vários chapéus aqui. E primeiro eu gostaria de falar que esse vídeo é patrocinado pela Chibs. Se você quer ser legal, seja como a Chibs. É um slogan meio bobo aí que eu montei para ela, mas basicamente a minha noiva, a Chibs, me deu essas duas chaves aqui para eu trocar por metais para eu poder fabricar vários chapéus aí para ver o que a gente sai. Ela me deu também um chapéu que ela usava, que é esse espartano serrano pro Demoman, para eu desfazer com chapéus para eu ver se sai alguma coisa bacana aí. Talvez eu sorteie alguns chapéus que saírem aqui, eu não sei. Como são chaves da Chips, talvez eu fique com algum chapéu se eu achar legal, talvez eu dê para ela e talvez eu sorteie. Então, não sei ainda, no final do vídeo eu falo mais sobre isso. Mas eu estou fazendo esse vídeo também para mostrar como é que vocês podem trocar os itens que vocês querem e pegar os itens que vocês gostariam de usar. Muita gente me pergunta se deveriam comprar coisas da loja da Main Co. E o que acontece é que os itens estão aqui, mas eles são muito caros. A única coisa que você deve comprar aqui mesmo é a chave, porque com a chave você consegue trocar com outros jogadores qualquer item que você quiser, tá? E um site muito bacana para você fazer essas trocas é o scrap.tf, que é totalmente automatizado e facilita pra caramba esse serviço, né, de trocar as chaves. Então vamos lá que eu vou mostrar para vocês. Bom, então estamos aqui no scrap.tf, né? É esse o endereço mesmo, scrap.tf, não tem muito segredo. E se tudo estiver funcionando direitinho, a gente não vai ter nenhum problema aqui. Ele tem várias opções para você trocar e você pode procurar por hats aqui. E aí você escolhe um bot dele, encontra o hatch que você gostaria de trocar, você pode pesquisar pelo nome dele, e enfim, prossegue com esses botões de troca que ele vai mandar uma proposta de troca para você mandando o item. E aí você pode oferecer chaves, você pode oferecer metal, você pode oferecer armas, você pode oferecer outros cosméticos, né, outros hats. É bem bacana aí, é o melhor jeito, o jeito mais fácil de você conseguir os itens que você quer. Mas no meu caso, como eu estou com as chaves, eu vou pegar aqui a opção de trocar chaves. E eu vou vender chaves. Então vou colocar aqui o número que eu quero, duas, não, 20 não, duas chaves. E ele está me falando que vai me pagar 42,44 metais refinados por essas duas chaves. O preço da chave aumentou assim exponencialmente de quando eu comecei a jogar. Eles estão comprando chaves por 21 refinado, ponto 22. Quando eu comecei a jogar, uma chave custava acho que uns 10 refinados ou 8, alguma coisa assim, era bem pouquinho. E é pra vocês verem, a inflação existe até no jogo. Então eu vou clicar aqui para eu vender as minhas chaves. E o que ele vai fazer é me acrescentar numa fila, parece que não tem mais ninguém na fila. Deixa eu ligar o sem fio aqui do meu celular, porque eu vou precisar dele para confirmar a troca. E aí ele manda pra gente uma proposta de troca, tá vendo? Pra gente entrar, então eu vou logar aqui, tá? Já volto aí, vou cortar o vídeo. E bom, estamos aqui na proposta de troca agora, vocês podem ver, ele colocou as minhas duas chaves. E esses itens são os metais aí que o scrap.tf vai me mandar. Então é só eu clicar aqui para confirmar o conteúdo, falar que eu confio nele. E se o item que você está oferecendo está aqui direitinho, o que você quer está aqui direitinho, não tem erro, tá, pessoal? Vocês podem ir sem medo. E clicar em aceitar a troca. Como eu tenho o autenticador móvel no meu celular, eu vou ter que confirmar essa troca também pelo autenticador móvel. Então vou fazer isso aqui agora. Eu não sei se deu para vocês ouvirem, mas esse foi o som dos meus metais chegando aí. Então vocês podem ver, é bem rápido quando o sistema da Steam está funcionando direitinho. Deixa eu silenciar de novo aqui o meu celular para não fazer barulho. E vamos lá então começar com esses craftings. Ok, então aqui estamos. Vocês podem ver que eu tenho novos itens. Tenho os 42 metais refinados. Aí vocês podem ver, ele me passou direitinho. E bora lá, vamos mexer com isso. Lotou meu backpack aqui, veio até outra página que eu boto minhas armas já. Então vamos lá fabricar esses chapéus aqui. Para quem não sabe como funciona, para fabricar chapéu você vem em itens, fabricação, e acho que aqui no itens raros, nesse diamantinho, isso, tem fabricar chapéu.
A gente precisa de três metais refinados para fabricar um chapéu. Então, se você não tem nenhum chapéu ainda, mas fica ganhando armas, você pode desfazer as suas armas para fazer metal de sucata. Com metal de sucata, você consegue fazer metal recuperado. E com o metal recuperado, você consegue fazer metal refinado. E com o metal refinado, você consegue fabricar chapéus. Então, assim, é um processo bem lento, mas eu lembro a primeira vez que eu fabriquei o meu primeiro chapéu. Foi uma coisa assim mágica, porque foi algo que eu consegui fazer com o meu esforço aí, ganhando minhas armas. Então foi bem da hora. O problema é que saiu um chapéu ruim. Eu nem lembro qual foi, mas eu lembro que eu detestei. Enfim. Vamos fabricar isso aqui pra gente ver o que sai, então. Cruzem os dedos aí pra vir algo bom. Vamos ver. A cabeça de guerra. Eu acho esse aqui bem blé. Vou trocar aqui pra vocês verem o que é. É bem feioso pro Heavy, eu não gosto desse não. Então, muito provavelmente eu vou desfazer aquele lá ou sortear ele. Vamos mais um. Os tradutores de tumbas, olha, isso aqui é interessante. Esses são uns óculos no estilo dos óculos da Tomb Raider. Vocês podem ver, é tipo um. Nossa, ficou bem legal no Magic, gostei pra caramba disso aqui. Talvez eu use até no meu Spy. Deixa eu voltar aqui a. Pra ver no Spy, porque eu gosto de usar o Professor Specs nele, né? Mas vamos ver esse aqui. Ficou legal, eu gostei, gostei. Vou ver o que eu faço com ele ainda, mas esse eu acho que eu não vou sortear. Sinto muito, pessoal. Cachinhos do Barbosão. Eu adoro a tradução que eles fazem pro nome dos itens. Nem sei o nome desse item em inglês. Mas Cachinhos do Barbosão é da hora. É um cabelinho ridículo aí pro Heavy. Ursinho? Mas como assim o ursinho é um robô? Certifique-se de que o que estiver no seu bolso esteja distribuído de forma justa com a última palavra em comunismo de bolso. Como assim? Deixa eu ver isso, peraí. É um heavy robô mesmo, que coisa estranha, meu, chamado ursinho. Por que ursinho? Estranho. Eu gostei dele, pra ser sincero, mas achei esquisito. A luva de borracha patética, o pior chapéu pro Pyro. Esse que é o problema de craftar itens, é que sempre vem coisa podre pra você. Enfim. Orquimedes, olha que lindo! Eu adoro Orquimedes, é um dos itens mais legais pro Magic. Fica um. Eu já tenho um, na verdade, né? É, o que eu fabriquei foi esse aqui. E é lindo porque fica o passarinho aí no seu ombro, tão fofinho. Eu gosto do Orquimedes, mas. Eu tenho já, então não sei o que eu vou fazer com ele. Talvez eu desfaça para tentar tirar alguma coisa melhor. O El Muchacho, esse aqui até que é da hora pro Pyro, viu? Vou trocar aqui para vocês poderem ver. É tipo um. Deixa eu pôr ele na arma secundária. É tipo um poncho, tá vendo? É legal para aquele sombreiro que o Pyro tem, faz um loadout bem da hora com os dois itens. Mas eu já tenho aqui o meu, a minha polaina do Polo. Era isso que eu tava usando, né? Acho que era isso que eu tava usando. Que eu acho mais bonitinha. O lençol de leopardo. Esse eu acho bem podre. É bem podre pro scout, ele até fica descalço. Eu não curto, não. É um item que faz set com um chapéu do scout, que acho que é uma cabeça de leopardo que ele põe assim por cima. Mas é. Não me gusta, não. O tricórnio do bêbado. Também um dos chapéus mais simplórios pro Demoman. Tem bastante gente que gosta desse hatch. Ele é tipo um clássico pro Demoman. E é usado assim, vários loadouts bacanas pro Demoman. Então ele não é um hatch ruim, ele é um hatch bem versátil, na verdade. Mas é um hatch simplório, quer dizer, é só um negócio preto dobrado em cima da cabeça dele. Eu acho meio podre. Eu gosto mais do meu chapéu de pato. É, esse é bem podre pro Heavy, o Coupe Desastre, que é um cabelinho podre aí pro Heavy, um cabelinho meio 1910. Será que ele fica bonito com os óculos? Eu vou deixar essa blusa aqui, vou pôr os óculos nele, quer ver? Meu Heavy tá parecendo um acadêmico aí, desses filósofos de faculdade. É, mas não, não. Não é o meu estilo. A condecoração atômica. Parece que é uma medalhinha, isso. Que podre. Eu detesto quando é medalha o item.
É porque dificilmente você consegue ver, e deixa eu ajeitar meu mouse aqui. Acho que só se eu colocar o melee dá pra ver direito. E ainda assim o meu pato cobre. Eu odeio esses itens de medalha, eu não sei por que que fazem isso pro jogo. O Capitão dos Céus, esse é bonito pro Spy, mas não é um que eu goste muito de usar. Eu gosto do terno padrão do Spy e eu tento não trocar, na verdade. Mas é um chapéu de capitão aí, de aviador que fica. Não, não é um chapéu, é um terno de aviador que fica bem bonito aí. Ele é uma roupa bacana. Essa provavelmente eu não vou desmanchar, não. Festivizante industrial. Esse é bem podre também, porque é só uma luzinha de Natal pro chapéu do engenheiro. Esse é tosco. Eu já vi gente usando junto com a barba festiva do engenheiro e junto com armas festivas. Então, assim, se você tem um loadout cheio de coisas festivas, ele até combina. Mas é, não é um tipo de item que eu gosto. Os coquetéis do capitão. Esse é um item velho pro Soldier, ele faz par com o lança-foguetes do Lamentável, quer dizer, o Beggar's Bazooka. E é um item meio trash pro Soldier, porque vira umas coisas velha e feia aqui, essas granadas. Esse é o problema de fabricar coisa. Vem umas coisas bem lixo às vezes. Você precisa de muita sorte. E bom, só temos mais três metais, então estamos aqui para o nosso último chapéu. Vamos ver se sai alguma coisa boa. Ah, esse é bom. Ouvidos aquecidos. É All Class, então primeira coisa para todas as classes. E é um chapéu muito fofinho. Vou pôr no páreo para vocês verem como ele fica fofinho. Olha lá. Tão lindo, tão lindo. E todas as classes ficam bonitas com esse aqui. Esse aqui eu lembro que foi o primeiro chapéu que eu comprei pra Chibs, que ela me pediu. E ela acabou me dando depois, porque ela trocou de chapéu e tal. Mas a gente pintou ele de amarelo, então fica amarelinho, as orelhinhas fica lindo. Mas eu lembro que na época eu paguei o preço da loja por ele. Quer ver? Vamos lá na loja ver quanto é que ele custa. Então vamos ver aqui. Itens. Como é que é o nome dele mesmo? Esqueci o nome do chapéu aqui. Ouvidos aquecidos. Vamos ver o preço dele lá na loja para vocês terem noção. Ouvidos aquecidos. R$ 15. E por R$ 15, olha o preço da chave, ó. A chave. Deixa eu encontrar aqui. A chave custa R$ 8. E considerando que a Chibs me deu duas chaves, isso quer dizer que ela gastou R$ 16. Quer dizer, pelo preço de um hatch, eu consegui metal suficiente para fazer. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 cosméticos. Então é por isso que você só deve comprar chaves na loja da Main Co e tentar trocar essas chaves por metal, ou para fabricar cosméticos, igual eu fiz aqui, ou para tentar ir trocando com outros jogadores para ver os itens que você quer. Mas bom, deixa eu separar aqui e ver o que eu vou desfazer e o que eu não vou. Então, a cabeça de guerra eu vou desfazer porque é feio. Esse cabelinho do réu eu vou desfazer também porque eu não gosto. O ursinho eu vou desfazer, a luva eu vou desfazer. Agora o óculos, talvez eu fique com óculos para mim. Os outros eu não sei o que eu vou fazer, mas vou guardar esses aqui. Esse eu vou desfazer. O tricórnio do bêbado. Vamos deixar ele aqui. Esse chapéuzinho eu vou desfazer. Então, vou tentar botar aqui num esquema par, porque a gente precisa de dois hats para desfazer para formar um. Esse com certeza eu vou desfazer. Esse aqui eu não vou desfazer, esse eu vou desfazer, esse eu vou desfazer e esse eu não vou desfazer. Então nós temos aqui. Vai sobrar um espaço, tá vendo? Acho que eu vou desfazer o tricórnio também e vamos combinar esses chapéus para ver se sai alguma coisa melhor. Então vamos nessa. Então aqui no diamante, nos itens raros, a gente pode vir reconstruir chapéu. E aí a gente pega dois chapéus para fazer um. É meio que um desperdício de chapéu você fazer isso, mas se você tirou dois chapéus que você não gosta, você pode tentar a sorte de novo. E é o que eu vou fazer aqui. Então vamos começar pelo tricórnio, com esse cabelinho feio, vamos ver se sai alguma coisa boa. O estetoscópio do cirurgião. É um item meio sem graça, mas é um item assim, neutro pro Magic, que assim, não é muito visível, mas ele. Não é ruim. Deixa eu pôr aqui na arma médica pra vocês verem. E tirar o meu pato também. Ele fica aí no peito e. Não é um item ruim, mas.
É meio blé. Talvez eu desfaça ele também. E eu tava com o cachecol aqui. É isso mesmo. É isso mesmo. Eu acho que é isso mesmo. Depois eu vejo no vídeo. Então vou colocar ele aqui embaixo porque talvez eu desfaça ele também. Ah, o Panamá do profissional. Esse é um chapéu assim, bem simples pro sniper, mas que eu acho que fica bonito. Olha lá. É meio chapéu de tiozão. Sei lá, eu penso aqueles tiozão caipira, sabe aqueles velho de roça que sai por aí dirigindo carro velho? É mais ou menos o que eu imagino quando eu vejo sniper assim desse jeito, ainda mais com óculos e bigode. Então, se você quiser um loadout do sniper tiozão, o Panamá do profissional é uma opção. Né? Pessoalmente eu gosto dele, eu acho que fica legal, mas não sei se vou desfazer ainda. Vamos ver se sai mais alguma coisa aqui. O garoto bom, que esse é legal. Esse é um dos favoritos do pessoal aí, que dá essa máscara pro scout como se fosse uma máscara de super-herói. E fica bonito com uma série de loadouts assim. Esse com certeza eu vou ou guardar ou sortear. Alguma coisa nesse sentido eu vou fazer com ele. As solas do Salvador. Eu nem sabia que o scout tinha esse tipo de armadura. Eu sabia que o Demoman tinha. Vamos ver como fica nele. Mó nada a ver com o personagem. É, se você quiser fazer um scout medieval aí, eu sei que ele tem um capacetinho de cavaleiro, combina, mas eu acho que esse aqui eu vou desfazer. Um prêmio de pelúcia! Que lindo, é um ursinho cor-de-rosa, que coisa fofa! Ah, eu adorei isso! Adorei, achei muito lindo! Que lindo! Amei, amei! Esse eu não vou desfazer, achei lindo. Então tá vendo? Às vezes vale a pena você refabricar os seus itens e às vezes não vale a pena. Então vamos terminar vendo esses dois aqui e se sair alguma coisa ruim, eu junto com o Panamá do profissional. Então vamos lá. Esse aqui com esse aqui. Ó, saiu bom pra caramba esse aqui, o Pesquisador Antártico. Eu acho inclusive que eu tenho um desse já. A não ser que eu tenha vendido, eu acho que eu vendi. Mas ele é uma espécie de casaco pro engenheiro, que é um casaco bonitão esse casaco. Ele fica bem show de bola, tá vendo? E se eu junto aqui com as polainas, ele fica mais da hora ainda. Mas eu gosto do meu Macho Man, então acho que eu não vou usá-lo. Vou ver o que eu faço com ele. Mas acho que eu vou desfazer o chapéu do Panamá com o poncho do Pyro, que é legal, mas que eu pessoalmente não gosto muito. Então vamos ver aqui. A pilha modesta de chapéu. É um dos chapéus mais black que tem no jogo, porque é só um chapéuzinho. Só isso. No spy ele fica bonito, entretanto. Se eu pôr no spy, vocês vão ver, fica bonitinho até. Mas, né. Vou desfazer essa pilha modesta de chapéu com o chapéu que a Chibs me deu justamente para isso. Ou melhor. Não, vou usar o chapéu. Bom. Eu tenho essa bandoleira aqui que eu ganhei no Man vs Machine, que eu acho que é super blé também. Vou desfazer com ela primeiro, porque o chapéu da Chibs é legal. Então vamos combinar esses dois e ver o que sai. Alguma coisa boa, por favor. É um óculos de visão noturna pro Magic. Que é legal, dependendo do loadout que você tá fazendo, mas eu sei lá. Acho que eu vou usar esse corte malandro aqui do Magic, que também é meio blé. E que eu dropei durante o jogo. Eu tenho sorte para dropar chapéu, vira e mexe, eu recebo, eu não sei por quê. Mas vamos lá, e esse é o último que eu vou reconstruir, tá, gente? Senão eu vou acabar desfazendo todos os meus chapéus. E aqui as óculos. Vamos ver o que acontece. O médico empoado. Esse eu acho que é pior ainda. Não sei porque abriu o equipamento do Soldier, porque ele é do médico. É, bem chumbrega, bem podrão. Vou ter que refazer mais um, vamos ver. A mala do marginal eu dropei também enquanto eu tava jogando, se eu me lembro bem. Então vamos ver o que é que rola aqui. E vocês podem ver, eu sou viciado em combinar chapéus e ver o que acontece. E se eu falei chapéis alguma vez no vídeo aí, me apontem, porque chapéis é o plural incorreto, tá? Chapéu termina com U, então o plural é chapéus. Você faz plural is com coisas que terminam com L, igual pastel, pastéis. Então, plural de degrau qual é? Degraus, e não degrais. Beleza?
aulinha de gramática, só por desencargo de consciência. Então vamos pegar aqui a mala do marginal e aquele chapéu podre do médico. Ah, tá aqui, o médico empoado. Então vamos lá. Por favor, alguma coisa boa para eu terminar bem esse vídeo. Vamos lá. Tem gente que vai gostar do capuz do espectro, tem gente que não vai gostar. Eu já cheguei a usar o capuz do espectro com aquela máscara do Pyro que parece uma caveira. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa para eu desfazer aqui. Eu tô pensando em desfazer o Arquimedes porque eu já tenho o Arquimedes, mas ele é tão legal. Vou deixar isso aqui, deixa eu ver os meus itens aqui. Esse eu acho que foi doação, então esse eu não vou desfazer. Eu não quero desfazer o da Chique, que é tão legal esse chapéu do Demon Man. Deixa eu ver o que eu tenho aqui de cosmético que eu posso destruir. A bandana do Brutamontes é da hora. O que que eu destruo? Tuxi. Pullover do Polo Norte. Bom, já sei. Vou desfazer o velho dente torto, que eu nem uso mais. Ah, melhor, o filhote dente torto. A Chives não gosta muito dele, do jacarezinho aí. Mas eu acho ele simpático, fica bonitinho no sniper. Tá vendo? Especialmente se você for com o Huntsman, fica muito fofinho. E bom, é complicado porque era um item legal pra eu ter com aquele chapéu de jacaré, né? Então talvez eu possa fazer um loadout aí pro meu sniper totalmente de jacaré. Então acho que eu vou ir atrás de. Era o Macho Man, isso. Acho que eu vou ir atrás de comprar de novo aquele chapéu de jacaré para eu fazer o meu loadout do jacaré. Mas aí eu acho que a gente termina numa boa nota esse vídeo. Então, queria mais era mostrar para vocês como é que vocês podem conseguir cosméticos e como é divertido fabricar aí. Você só tem que estar disposto a perder coisas enquanto você está fabricando. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Espero que a Chips tenha gostado de vez, porque ela gosta bastante de recombinar chapéus e ver o que que sai. E de novo, chapéus, tá, turma? Se eu falei chapéus em algum momento, eu não sei se eu falei isso, eu não lembro, vocês me perdoem, tá? Porque tá errado. É chapéus. Mas, vamos nessa. De novo, não sei o que eu vou fazer com isso aqui, não sei se eu vou ficar com esses chapéus, não sei se eu vou incluir em algum sorteio futuro. Aí eu vou decidir no futuro também, o próximo sorteio é só no fim do ano mesmo, então tem tempo pra caramba pra isso. E se você gostou desse tipo de vídeo, considera aí me doar alguns metais, alguma chave, pra eu poder fabricar. Mais chapéus com U e ver o que que aparece. Enfim, espero que vocês tenham curtido e até mais, galera. Falou!